like a bell cut. E aí, meus queridos, mais um vídeo do canal do Links pra vocês. Estamos ao rumo de 200 inscritos, então se você não é inscrito, por favor, se inscreva no canal. Não esquece de clicar no sininho para receber as notificações. E aproveitando também esse momento para dar um salve pro meu amigo Adriano Matoso. Chegamos à parte 2 do update do vídeo sobre a Ilha de Gelo. E se você não viu a parte 1, o link está na descrição. Não perde tempo e bora lá ver. Como eu havia dito no último vídeo, você precisa do Hydra Egg para você poder ter acesso à Ilha de Gelo. Assim que você estiver com o seu Hydra Egg, basta fazer este caminho. Saindo do DP da cidade, você vai seguir para a esquerda, como eu estou mostrando. Este é o barco que leva para a Ilha de Gelo. Mas se você não possui seu Hydra Egg, você pode estar dropando ele tanto de Mystic Hydras ou de Dark Hydras. Aonde você vai encontrar essas Mystic Hydras e Dark Hydras? Esta é a ilha do Axel. Se você não sabe como chegar na ilha, o link também está na descrição. Basta seguir tudo para o norte. Eu vou circular as duas caves de Hydra. Essas são as caves onde você irá encontrar as Mystic Hydras e Dark Hydras. Agora vamos lá. Assim que estiver com seu Hydra Egg na sua backpack, siga para a esquerda como eu havia dito. Passe pelos ratos aqui na entrada da cidade e vá para o norte. Você irá encontrar esse barquinho com neve em volta no chão. Basta pisar aqui onde eu estou indicando. E bem-vindo a Frost Island, a Ilha de Gelo. Então vamos conhecê-la. Este é o mapa da Ilha de Gelo. Você está aqui. Seguindo ao norte pela direita, encontraremos a cidade. E o que tem nessa cidade? Temos 4 NPCs. O NPC Amaruk, que vende potions e runes. O NPC Philip, compra e vende itens de mages. O NPC Kalik, que compra e vende itens de paladinos. E o NPC Nukilik, para os Knights. Agora vamos para o andar de baixo da cidade. No andar de baixo, temos o NPC Toklo, que é o nosso trainer. O NPC Inuksuki, para troca de servers. A NPC Alaize, que é o banco. O Yuto é o market. A Ana é o nosso segundo DP. Lembra que eu falei para vocês que agora temos 2 DP? Então, isso irá influenciar. Se você não entendeu, assista a primeira parte do update. O link está na descrição. O NPC Tulok, para compra e venda de sets, armaduras, helmets e legs. E o NPC Tirimak, para troca de classes. Lembrando que agora a troca de classe é 1k por level, acima do level 50. Caso você já tenha trocado de classe durante a semana, você irá pagar 10k por level. Conhecemos então os nossos NPCs da cidade de Frozen Island. Voltando agora aqui para cima, vamos descer tudo para o sul. Encontraremos 3 caves, essas que eu estou marcando na tela. O que essas caves têm de interessante? A cave do sul, você irá encontrar no menos 1 os Frozen Minotauros. Já no menos 2, você irá encontrar os Minotauros Sentinelas. E no menos 3, você irá encontrar Minotauros Warlocks, junto com um TP, um teleporte. Mas o que tem nesse teleporte? Não seja curioso. Caso seu level for baixo ou você estiver sozinho, você irá encontrar isto no teleporte. É, não é pouco bicho não. Mas vamos falar agora das caves do norte. Qual é a diferença dela para a cave do sul? A única diferença é que no menos 2 da cave, você irá encontrar Minotauros Vanguard. Afinal, o menos 1 e o menos 3 têm as mesmas criaturas. E também o teleporte para uma área parecida com aquela. Voltando para o centro da ilha, vamos seguir agora para o norte. Esta é uma área que provavelmente virá futuros updates, pois o acesso dela é inviável por enquanto. Vamos agora para o lado esquerdo da ilha. Tá vendo essa cave que eu estou marcando com a seta? Ela te leva para essa área.
E o que tem nesta área? Você irá enfrentar Frost Hydras e Frost Dragons. Quer saber como chega por lá? É simples e o caminho é bem tranquilo. Vou pôr na tela para vocês. Assim que descer na cave, você irá fazer este caminho que eu estou mostrando aí. Como eu disse, fique tranquilo, pois o caminho não tem criatura nenhuma. É apenas um zigue-zague na caverna. Basta subir a escada e você irá enfrentar do lado esquerdo a Frost Hydra e, se for para o lado direito, um Frost Dragon. Aí você se pergunta, tudo bem, Lynx, mas pelo que eu vi tem uma cave para cada lado. Uma cave que desce onde está a Frost Hydra e uma cave que desce onde está o Frost Dragon. O que tem aí dentro? É sim, assim que você descer qualquer uma das caves, terá uma sala vazia com um teleporte e um acesso de level. Somente levels 80 a mais conseguirão passar. Caso você entre no teleporte da Frost Hydra, será teleportado para uma sala com outro teleporte que você pode usar para voltar ou seguir adiante, onde terá uma hunt enorme só de Frost Hydra. Caso você opte para o teleporte de Frost Dragon, você será teleportado também para outra sala com teleporte que você pode usar para voltar, ou se escolher seguir adiante, terá uma cave só de Frost Dragon. Bom, até então, sabemos que na Ilha Nova temos os Frozen Minotauros, as Frost Hydras, os Frost Dragons, os Frost Demons e o Tumarak. Mas qual é o boss novo implementado neste update? Quem é esse mob? É o Gromarak! E é isso aí, meus caros aventureiros. Não vou mostrar mais nesse vídeo por enquanto, para que o vídeo não fique muito longo e para que vocês possam explorar pessoalmente a ilha. Não quero tirar a graça do jogo de vocês. Afinal, meus amigos aventureiros, a aventura vai começar aqui. Aproveite para explorar o máximo que puder essa ilha, pois nela se encontra a quest do level 150 e outras quests ocultas pelo mapa. Já que neste update, o Lau trouxe muita coisa nova pra gente. É isso aí, um forte abraço. Quem não é inscrito no canal, não se esquece de se inscrever. E rumo aos 200 inscritos. Valeu, tchau!